Nossa, vou falar, cara. O seu grupo tá zangado, rapaz. Seu grupo tá nervoso. Pai, foi por causa do é do meu som, não tem? Ele aqui, ó. Aqui, ó. Ele te furou, foi. Aqui e aqui, ó. O que é o Viu? Milton é ele? É ele não, que é o Milton. É o Milton, é lá. Como é que começou essa confusão? Giovanni. Tu é o Giovanni. E Giovanni, como é que começou a confusão? Tava na bebida de boa, era Giovanni. Não, eu tava em casa, curtindo o meu som, na minha porta, na minha porta. Não, não, a cachaçinha, de boa, na minha porta, não tem? Eles... Saiu, chegou, bem, é de um bocado, entende? E me cortou, tá bem aqui, ó, o corte, aqui, ó. Foi com a faca aí, foi? Facão. Foi com facão, né, João? Facão, e ele vai já pra cá, ele, ó. Vai preso. Vai preso, ele. Rapaz, tu tá de boa aí. Como é que tu vê essa situação aí? Isso? Como é que tu vê essa situação? Entendi. Vizinho brigando. Vizinho, eu ajudei ele, viu? Tudo dele aí, é quando ele queria, eu dava na mão dele, viu? Ó, o mal pago aí, ó. Viu? Giovanni, é que ele fez. Chegou a pedir pra tu, mas Giovanni, baixa um pouquinho aí. Não, ele chegou já, não tem? Daqui, alterado. Já foi mexendo no meu som. Vim. Abaixou já. Ele tem, mesmo Giovanni, abaixou o som? Foi. Então ele pra casa e abaixou o som? Foi. Giovanni, as vizinhas... Não pode não, senhor. Giovanni, a vizinha diz que às vezes tu bota muito alto, moço. Não, só foi hoje. Só foi hoje. Tava bebendo, né, Giovanni? Eu tava. Né? Eu tava. Aí ele já chegou e te lesionou, né, Giovanni? Foi. Vai pra delegacia pro hospital aí. É bem aqui, ó. E, Giovanni, é um negócio que ele nem chegou pedindo. Foi logo abaixando o som. Entrou na tua casa e abaixou teu som, não foi? Foi. Aí tu zangou. Zanguei. Ele tinha se pedido numa boa conversa. Ele zangou. Ele veio, abaixou, já com facão já. Quer dizer alguma coisa não, senhor? Nossa, vou falar, cara. Olha o seu grupo, o seu grupo tá zangado, rapaz. O seu grupo tá nervoso. Olha só, gente. Não chega perto dele, não. Olha só, gente. A situação aí, sargento. Ok, teve uma briga entre os vizinhos, né, por causa de um som. Mas só que aí o seu Milton acabou puxando esse facão e golpeou o senhor Giovanni próximo do rosto, né? E também na altura do ombro. Então a gente está conduzindo para a delegacia, né? Para que o delegado tome as medidas cabíveis e também para evitar que aconteça mais tarde um crime, né? Um homicídio aqui. Qual o conduzido dos dois aí? O conduzido está sendo o senhor Milton, porque ele foi ele que desferiu o golpe no senhor Giovanni. Por causa de som alto aí, né? Por causa do som, né? Começou por causa de um som. Recomendação importante no final de semana, as pessoas beber, som abaixo, né? Sim, sim. É. Principalmente aqui no local desse aqui, que são várias casas aglomeradas, e aí acaba incomodando, né? Mas também não, isso não faz com que uma pessoa tente tirar a vida de outra, né? Olha só, momento aqui na Delegacia Regional de Polícia Civil, a equipe da Polícia Militar vai fazer a apresentação, né? A gente vai aqui acompanhando. Esse daqui é o senhor Milton, né? A informação que é ele aqui. Ele acabou. O que foi que aconteceu? Ele agrediu aí, cortou o seu... Cortou lá o vizinho, né? Cortou o Giovanni com o facão, né? A arma que acabou sendo utilizada foi essa daí, ó. Esse aqui foi o facão, né? O senhor Milton ali. O senhor tá mais tranquilo agora? O senhor quer falar alguma coisa, senhor? O senhor quer falar alguma coisa? O senhor quer falar alguma coisa? O que foi que aconteceu lá? O que foi que aconteceu lá? Ele disse lá que o senhor invadiu a casa dele lá, consegue essa informação? Que ele chegou lá, tá com som alto, é isso? O que aconteceu lá, senhor?
que você ajudou o senhor? Ajudou até com comida lá, dá comida pro senhor, junto com o facão ele aí. Uns facãozadas dele. O senhor chegou a pedir pra ele baixar o celular? Pediu? O senhor chegou, abaixou o som lá, invadiu a casa dele, abaixou o Giovanni, o que está dizendo aqui para mim, para nós aqui? Procede essa informação? Senhor Milton, não quer dizer nada. O senhor Milton está revoltado, senhor Milton. Tá bom, senhor. Tá mais tranquilo agora aqui no local, né? Aqui na delegacia. Agora, nesse momento, a Polícia Militar, a equipe da Força Tática, vai fazer a apresentação do senhor Milton, né? A respeito dessa situação. Aqui agora, nesse momento, vai ser confeccionado o boletim de ocorrência. A nossa equipe já conversou com ele e então a gente acompanhou todos os detalhes a respeito dessa situação. Giovanni, a gente vai conversar com ele aqui novamente? A gente vai ver aqui. Eu tirava o dinheiro do meu bolso, dava é pra ele, viu? Ao que ele fez hoje comigo aqui, ó. Só ajudar ele em tudo lá, rapaz. Em tudo, né? Ajuda ele, em tudo. E tudo aí, ó. Ele tava zangado aí, viu, Giovanni? Tava. Zangado, hein? Zangado, ele. Tá nervoso ainda, né? Ele tá nervoso. Ele tá bem, ele tá bem tirado. Fala aí, ele tá nervoso. Ele tá nervoso. Aí ele fica mimimi. Ele fica, ele não tem um cuco. É o que fazer, ele fica falando lá que eu aqui uso droga. Ele disse que tu usa. Eu nunca uso droga. Eu. Usa não, né? Nesse carro nenhum eu fumo, eu. Dá pra perceber mesmo. Na minha vida. Eu nunca botei um cigarro. Na minha boca aí. Mas por que ele tá tão nervoso? Eu não sei. Pergunte lá, mão é por lá, que eu mesmo sei não. E ele era te matar mesmo, né? Ia matar. Mas ele podia matar ele. Mas ele podia assumir ele. Que aí tu... Viu? Tu ia... Não, aí, não. O que ele vai fazer? Não era eu não. A minha família. A tua família, né? A minha família é grande. É grande. A minha família é atrás dele. Mas é a primeira vez, né, Giovanni? É a primeira vez que ele faz isso aí, é. Lá? Primeira vez? Primeira vez. É. Mas tu, é quer, tu quer viver em paz, né? Eu quero é paz. E boa, curtir a vida. E boa. Eu tava quietinho no meu canto, ouvindo a minha música. A música tava ouvindo. Era. Quem viu? Ele eu tava essa... ouvindo o Pablo. Ixi, rapaz, ele tá por causa do Pablo. Sabe que gostou? Ele não gostou. Minha mulher botou chifre nele. Ei, Pablo Rei Duro, o Pablo aí. Tá ouvindo o Pablo. Arrumando tudo. Quietinho. Quietinho. Na minha casa, rapaz, aqui. Na minha casa. Lá na reportagem. Quietinho, ouvindo. Eu só quero só. É uma coisa pra ele, eu. É paz. Deixa em paz. Me deixa em paz. Se ele vir em cima de mim, não vai dar certo. Vixe, não vai dar certo. É certo, não. Eu quero é paz. Quer paz? Na minha vida. Giovanni. Giovanni. Quer paz escutar teu Pablo de boa. Se ele tem problema com o Pablo, o problema é dele, né, Giovanni? Ele é. Agora tu ele gosta do Pablo. Eu gosto sim, eu. Pronto, se ele pegou um negócio escuto, lá. Escuto, ele chegou. É lá, ele derrubou o meu som, viu? Eu não sei se o meu som vai prestar ainda, viu? Sim. Mas ele vai caçar o meio até de pagar o meu som. Ele. Se o meu som não der não prestar, ele vai ir lá pagar ele. Tá certo aí, rapaz. O Giovanni aqui, né? Por causa do... Tá bom. Você acompanhou aí toda essa confusão ali no bairro Almiro Paiva, né? Aqui nesse momento, o Giovanni está aqui como vítima, foi cortado, né? Já o outro senhor está sendo apresentado aqui agora nesse momento para poder também ser confeccionado essa questão do boletim de ocorrência. Conflito entre vizinhos. E esse aqui acabou sendo ainda agredido com golpes de facão. E agora, nesse momento, ele vai para o hospital, vai fazer os procedimentos de corpo de delito. E agora o seu Milton vai ficar à disposição do Poder Judiciário. O som tava alto, o seu Milton pediu para baixar. O seu Milton tá certo. Pediu para baixar. Eu também sou contra, porque eu também tava me dando mal com o som aqui, que eu já tô de idade, e ele com o som alto. Aí ele bota o som muito alto? Bota muito alto. É? É. Aí atrapalha tudo. Atrapalha tudo. Aí então começou por causa do som alto. Por causa do som alto, por causa do som alto. Diz que ele deu uma facada no outro lá. Não, eu não sei, que eu não vi. Aí eu não fui lá. É um condomíniozinho, né, pessoal? É um condomínio, é aluguel. Aí é aluguel, aí é uma cavalhada que só se você ver. É mesmo? É, só bebo. Só bebo mora aí? É, só bebo aí que mora aí. Confusão quase todo dia? Quase todo dia tem confusão. Eu tava achando o mundão, não tinha havido confusão. A senhora já tinha reclamado pra ele baixar o som? Já reclamei. E ele não baixa? Baixa não.